そうで2は1プラス1。はい、次はここ重い方に丸をつけましょう。ピポピポン、これはあ、ボンジーア、ボンジーアポジネ、ボンジーア書いた、ボンジーア、bom dia, agora a primeira vez que eu olho no espelho, não na câmera, olha esse cabelo, está bom muito, dia. Muito rebelde ali, mas bom, eu sabia que isso ia acontecer, dia. Toda vez que eu lavo o cabelo e seco bom e vou dormir, dia. Acontece isso, então, consertar daqui a pouco. Bom, estamos fazendo o shikudai, shikudai é a tarefinha de casa do Kaito, vamos meu mozinho pra gente terminar? Muito bem, ha, temitai, né? É com a letra T. E o que mais? Essa aqui é até a segunda tarefinha que ele tá fazendo hoje. Ah, e detalhe, essas tarefinhas, você tem como comprar essas tarefas. Ele, na verdade, é como se fosse um material dessa marca. É Shida Kyoiku Kenkyusho. É, então você vende na internet. Só tô com um bolinho no cabelo. Essa marca, né, de coisa, você compra na internet e você compra, é um blocão enorme, porque eles... Eu vou mostrar, vou fazer um vídeo só disso daqui, porque tem muito valor. Kaito, vamos terminar aqui pra gente poder continuar a nossa rotina diária aqui. Você vai ajudar a mamãe? Vamos preparar as coisas da escola. Tá. Kaito já desceu com lixo. Ai, ai, que peso. O que foi? Tchau. Tchau. Você quer chá agora, filha? Kaito, abre a porta, por favor. Deixei as crianças agora na escola. Então, assunto resolvido, agora preciso ir lá também buscar a... Ver, né, onde que a Helena esqueceu a garrafinha dela. Se foi na piscina, né, lá onde que o Kaito faz natação, ou se foi no shopping. Mas antes disso, eu quero dar uma caminhada, por isso que eu estou com essa roupa. Sabe aquele dia que você acorda, você acha que eu vou dar uma caminhada hoje, o sol tá tão gostoso. E acho que, sei lá, acho que a gente sente falta também, né, do solzinho na pele, acho que... Vamos lá! Yay! Que bom, agora eu vou no shopping, eu preciso comprar um sapato pra fazer a minha palestra. LL だったらあるんですけど、ちょっと履いてみてください。多分もともと L までしか作ってないタイプは L だと思うんですけど、はい、acabei de tomar um banho fresquinho, já saiu toda a maquiagem, pelo menos a base que eu passei. Eu tava pensando no banho. Como eu sou... Como eu não sou muito vaidosa, né? Mas é que tipo, a praticidade vem em primeiro lugar, né, gente? Unha, por exemplo, eu faz muito tempo que eu não faço. E eu não gosto de fazer... Na verdade, não é que eu não gosto de unha bonita. Eu não gosto de tirar cutícula. Eu não quero que tire a minha cutícula mais, sabe? Porque sempre, todas as vezes, eu saio sangrando do... Por mais assim que a manicure fale, né? Ah, não, eu já tenho experiência e tal.
Mas sempre acontece de uma unha ou outra e, sabe? E depois fica tudo levantado, dói. Então, assim, ah, eu não quero mais essa vida, não. Eu comprei um esmalte na loja Sunquin, que também tava perto da onde que o carro tava estacionado. Então, eu nem fui lá no Daiso, no Ryakuen, não. Eu fui nessa aqui, eles vendiam também. É o triplo do preço, né? Se você for pensar. Mas tem produtos de qualidade, espero eu. Eu comprei dois brincos, um pra usar em um dia, outro pra usar no outro dia. Eu tenho bastante brinco, mas são brincos na época que eu tinha cabelo comprido, então fica bonito. Agora, se eu usar um brincão com esse cabelo curtinho, eu não me sinto bem. Eu gosto, então, de brincos pequenininhos. Olha só o que eu comprei, tá ao contrário. Eu comprei esse daqui, não sei se dá pra ver, ele é azul ali, aquela última pedrinha é azul. E a minha roupa vai ser azul, azul marinho. E esse daqui também, eu adoro. Ah, vamos colocar ele, porque ele vai combinar com a minha... com a minha blusa. Aí vocês já me dizem aí se ficou legal ou não. Olha só, gente. Ficou bonitinho, né? Bem delicadinho. Vou usar ele hoje. Vamos ver se vou receber algum elogio. Isso aqui eu tô vendo. Eu falei, que brinco é esse que eu comprei? Que eu lembro de ter comprado só dois. Mas é um anelzinho, né? Um anelzinho que ele tem uns brilhinhos ali. Ah, não dá pra ver nada, né? Não dá nem pra tirar aqui agora, que vai precisar de tesoura. Essa tesoura tá muito longe. E eu comprei esse daqui, né? Tipo, pra colocar. Será que combina com as roupas? Combina, né? Já pra ir acostumando. Porque como eu não uso nada... E eu não uso nada, gente, agora. Por causa da Helena, né? Fica pegando, fica tentando puxar. Mas agora já tá bem tranquilona. Então já posso voltar a colocar algumas coisinhas que antes eu colocava. E o esmalte, eu comprei esse... essa cor aqui, vou passar no pé. E a unha eu vou dar um jeitinho, vou lixar, vou deixar ela bonitinha. Mas aí eu vou colocar aquela a unha por cima, acabou ali, eu arranco, pronto. E o sapato, vocês viram, gente, que pé grande? Eu calço 37, 38 no Brasil. Então, é o LL aqui, e é muito difícil de você achar LL. E tem também a outra numeração, né, que aí eu calço 24,5, 25, dependendo... Eu gostei bastante, achei bem bonito. E a outra sandalinha, eu não sei qual que eu vou na palestra e qual que eu vou no jantar. Mas a outra sandalinha, ela é bem delicadinha pro meu pé, pra falar a verdade. Mas olha só. Eu gostei do saltinho dela, achei muito bonitinho. Então talvez esse aqui eu fique pra palestra, porque... vou ficar em pé o dia inteiro, praticamente. Andando. Então acho que eu vou usar esse aqui. Bom, gente, é isso, né? Vou encerrando o vídeo por aqui, porque agora eu vou sair de novo, porque eu tenho aula de respiração, aula de canto, mas é também, é tipo, não só de canto, né? Pra cantar, mas pra aprender a respirar direito, pra poder conseguir falar melhor nas palestras e nos vídeos também, né? Então, tô aprendendo várias coisas, tá sendo bem legal. E aí depois já começa a rotina de pegar a Helena na escola, voltar pra casa e depois o Kaito chega. Hoje eu tenho aula de inglês aqui em casa com as crianças, então tem que já tirar esses monte de brinquedo no chão, que sempre tem um ali ou ali, né? Aqui e lá. Então é isso, obrigada por vocês terem assistido o vídeo até o final. Esse finalzinho eu sempre sou ruim de fazer, mas muito obrigada mesmo, muita gratidão. Continue acompanhando, me siga lá no Instagram também, tô com o meu perfil nandaando e tem o perfil do Nihongando também. E a gente vai se falando pelos dois ali. Um beijo pra vocês e se inscreva quem não é inscrito e mata, né? Bye, bye!